Baixa o telefone, não é tu que tá mal aí. Acha? Tem que estar. Terá quatro. A minha família tem que estar agora, eu vou me botar. A minha família vai lá, a febre é terrível. A febre é baseada. Para o que é mesmo? Onde é que ela vive? Ela disse que